companheiros, aqui para mais um vídeo. Pá, este tópico vem aí no seguimento da revisão à minha moto, no qual me foram explicadas uma série de fatores que não é por eu não saber, mas que a gente se vai esquecendo, por assim dizer, que é o fator das manutenções das correntes, que deve estar sempre presente no nosso consciente e que não devemos deixar, pá, de certa forma, descuidar-nos desta situação, porque é algo bastante importante. Depois, pá, é a situação que eu ouço aí muitas vezes debatida sobre a mudança dos óleos. A quantos quilómetros é que devemos mudar o óleo da nossa moto? Que é recomendável mudar? Uma situação que eu não estaria a par, ou que não tinha essa noção, pá, sabem que saiu a norma Euro 5, mas não sei se muitos de vocês terão pesquisado o que é que isso acarreta para as marcas e para as nossas motas. A grande maioria de vocês pensará que isto tem a ver só com a emissão de gases para a atmosfera. E não tem só a ver com isso, tem tudo a ver no que troca ou no que confere, inclusive a mudanças de óleo. Porque quanto mais vezes mudas o óleo, ou seja, é ali um produto que é tóxico para todos os efeitos e que precisa de ser tratado, por isso é que a gente paga um ecovalor, que é para o tratamento dos óleos usados, por assim dizer, e que exigiu o que é às marcas, que eu não estava a par, nem sei se muitos de vocês estarão a par, é que estas revisões, ou que as marcas consigam, que estas revisões periódicas sejam em períodos de tempo mais alargados, para minimizar o uso e este excesso de óleo usado que, pá, segundo a União Europeia, ao duplicar o tempo de manutenção prevista que as marcas diziam para se fazer, conseguem, ou seja, cortar em metade, 50%, o desperdício destes óleos, ok? Porque antigamente um óleo que possivelmente faria 6 mil quilómetros, hoje em dia as marcas dizem que é para fazerem 12 mil, vocês logo aí poupam, ou estão a poupar, teoricamente, numa revisão e numa mudança de óleo, e esse óleo ir para tratamento, ou seja, menos um desperdício, por assim dizer. No entanto, foi-me recomendado pela própria marca, e apesar de a Suzuki ter no seu manual a mudança de óleo da minha moto de 12 em 12 mil quilómetros, quando eu fui agora à revisão, por acaso fui à revisão de 6 mil, lá os funcionários recomendaram-me fazer a revisão a cada 6 mil quilómetros, ou ano em ano, ok? Opa, até aqui nada contra. O pior é que eu ultimamente, de vez em quando, dá-me para ver aí determinados vídeos e tentar pesquisar sobre o assunto, e de vez em quando vejo vídeos que, não sei se é por não saber, ou possivelmente será a verdade de quem os faz, e a dizer inclusive que, se uma moto estiver parada,
que não há problema que o óleo da mesma não seja trocado num ano ou até 2 anos. Meus amigos, nada mais errado. E vocês perguntam-me agora, Turtle, mas porquê que nada mais errado? Nada mais errado pelo simples motivo, não é simples, isto também é preciso ter algum conhecimento técnico. Os óleos têm um grande inimigo. E qual é esse inimigo? É a água. Oh, Turtle, mas, por amor de Deus, o meu motor não tem água, não é? Eu posso deixar estar a bichinha lá tapadinha, debaixo da mantinha dela, na garagem, durante 1 ou 2 anos, não vou trocar o óleo, por amor de Deus, oh, Turtle, vou estar ali a gastar dinheiro quando o óleo está novo. Isso é o que vocês podereis pensar, mas não é assim. E não é assim porquê? Porque o óleo, em contacto com as moléculas do ar que têm moléculas de água, começa, entre aspas, a oxidar. É um termo técnico que se usa. E essa oxidação vai começar a fazer o quê? A tirar propriedades ao óleo. E mais uma vez, ah, tarta foga, então aquilo o motor vai ganhar água. Oh, meus amigos. Ou, na eventualidade, tinha que ser o motor completamente hermético, por assim dizer, quase fechado a vácuo, para não ter ou não acarretar nenhuma umidade dentro do motor, ou dentro da zona onde leva o óleo do motor, no cárter do óleo, por exemplo. Ou seja, ele, por mais isolado que esteja, na vossa garagem, seja onde for, onde a temperatura esteja amena ou menos amena, não consegue estar sempre, teoricamente, numa temperatura ideal. Ou seja, vai ter picos de mais calor, picos de menos calor, e essas mudanças de temperatura, apesar de não serem drásticas, vão acabar por criar gotículas de água dentro do cárter do óleo no vosso motor, ok? O que vai contaminar o vosso óleo. E se vocês tiverem aquela ideia, pá, que não precisam tocar o óleo ao final de 1 ano, ou seja, do que for, opá, nada mais errado. Depois outra questão, opá, a quantos quilómetros vocês devem trocar o óleo? Opá, isso é relativo, mas para quem faz muitas viagens, ou a grande maioria das suas viagens são viagens curtas ou de longa distância, fazem muita cidade, viagens relativamente pequenas, o recomendado é que seja trocado o óleo mais frequentemente, ok? Porque, opá, o óleo vai ter, teoricamente, um sobreaquecimento maior, o que também não é bom para o óleo. Elevar o óleo a temperaturas demasiado elevadas ou acima da temperatura ideal de trabalho, que será entre os 80 e os 90 graus, ok? Se vocês levarem o óleo do motor a temperaturas superiores a isso, ele começa a perder as qualidades muito mais rapidamente e vai deixar de ter uma solução ou de ser tão eficaz na lubrificação do vosso motor. Tão simples como isso. E depois, para quem faça ou pegue na moto, pá, para viagens mais longas, o recomendado é que faça pá, revisões ou mudanças de óleo mais passadamente. Aí acredito que não haverá grande problema em fazer a revisão, por exemplo, aos 12 mil quilómetros, ok? Isso, ou que chegar primeiro, ou ano. Agora, se vocês me disserem, opá, eu faço estrada, faço 150 km por dia, quase só via rápidas e autoestrada, opá, e chego ao final de 1 ano e não tenho os 12 mil km feitos, opá, à partida não haverá problema, se vocês fizerem mais 1000 ou 2000 km com esse óleo, ok? E outra situação, só para que vocês tenham consciência, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui,
desculpa, fiz aqui uma argolada, não devia ter feito, mas não há de ser nada. E outra situação que vocês têm que terem consciência, nós estamos habituados aos nossos carros e às nossas motas que a medição ou o tempo de mudança dos nossos óleos seja feito em quilómetros ou por anos, ok? Mas em determinados veículos, como é máquinas pesadas, por exemplo, a medição não é feita nem em quilómetros, nem em anos, é medição em horas, ok? Porquê? Porque a grande maioria destas máquinas trabalha o quê? Paradas, ou seja, a mover terras, a acartar ou a pegar em objetos e a deslocá-los para o outro lado, paradas, ou seja, nestas máquinas, se nós fôssemos medir ou fazer as revisões às máquinas em base em quilómetros ou em anos, as máquinas iam ter uma deterioração muito grande porque não se ia fazer as manutenções a tempo e horas. E assim, na medição de horas, as pessoas têm uma perspectiva, apesar da máquina pode ter poucos quilómetros, mas aquele motor já trabalhou, pá, milhões e milhões de horas. Por isso, se a gente fosse a mudar o óleo, aquele motor, só quando atingisse determinado quilómetro, poucos quilómetros eles fazem, pá, meus amigos, aquelas máquinas que custam muitas centenas de milhares, pá, iam estar todas a ir à vida num curto espaço de tempo. E não, faça a medição em horas, ok? Por isso, quando vocês muitas das vezes dizem, ah pá, aqui a minha moto tem, ou o meu carro tem 6 mil quilómetros, isto tem óleo para 10 mil, pá, mas vocês têm que ter consciência do tipo de condução que vocês fazem. Se é citadino, se é autoestradas, se o que é. Estão a perceber? Porque isso vai ter muita influência no tempo ideal para vocês fazerem a respectiva manutenção sem estarem a prejudicar o motor, ok? Pá, isto é só um alerta que eu vos dou. Não quero dizer que os vídeos que andam a circular que estejam 100% errados, mas muitas das vezes podem vos dar ou vocês ficarem a pensar ou a terem uma ideia de que, pá, podem facilitar mais um bocado. E não é esse o facto, não é o facto por vocês irem à garagem, se a moto estiver parada um ano ou dois anos, se irem lá uma vez por mês ligar o motor, que o óleo vai deixar de ficar deteriorado ou que ficar, vai ficar sempre em bom estado e que vocês escusam de o trocar. Pá, engano, é um engano muito grande, ok, companheiros? Por isso, estejam atentos a essa situação, não facilitem, a manutenção das vossas motas é muito importante. E vocês, pá, se querem ser cuidadosos, tenham isso em atenção e não facilitem. Ok, companheiros, espero ter ajudado. Se viram que este vídeo vos enriqueceu de alguma forma, subscrevam, façam like e tchauzinho!